Caso queira ver na íntegra a live completa sem corte nenhum, acesse cinefy.gg/elegas. Tá Venom o filme? Tô Venom. Cara, toda vez que eu escuto Venom ou leio Venom, eu só lembro do Eminem. Esse filme é muito bom. Eita, por essa eu não esperava, velho. Que foda, mano. É, eu vou buscar você por volta das 6 e, por favor, não esquece o capacete. Ah, mulher acordando cedo pra ir trabalhar e o vagabundo deitado até agora. Rock hoje direto do centro de Oakland. Cara, que edição é essa, papai? Mas você não aparece morto, soterrado num aterro sanitário? Cara, acho muito nada a ver a voz do Briggs, velho, no Tom Hardy. MIT! Jeitinho que ele anda, cara. Dormindo abraçadinho, velho. Bota e dorme. Mano, tem cara que mete mesmo e depois vira pro lado e dorme, filho. Entra a realização dessa sua ambição. Claro, faz parte. E como é que exatamente funciona a Fundação Vida? Como é que funciona? Cara, esse jeito meio que esquizofrênico do Ed tá muito paia, velho. Na moral, véio. Parece que ele não sabe o que tá fazendo. Os casos na justiça, como o de Sarah Chambers, Phil Barclay, James Rock McDonald. Cara, o maluco se recusar a responder é pior, mano. É só ele falar, cara, é mentira isso aí. Eu fui demitida por sua causa. Cara, é sério que ela largou o cara, desistiu de casar com ele por causa que foi demitida? E essa é a cara que ele faz, mano? Pra situação, faz sentido nenhum ela ser demitida por causa dele. Exatamente, cara. Como é que ligaram uma coisa à outra? Cara, filme da Marvel, hein? Sony. Mas é da Marvel, é. O Venom é de quem? Isso, eu entendo, mas é uma questão futuras. Ética. Pense nos seus filhos. Como estão os seus filhos? Essa doutora parece a doutora Octopus do Aranha Verso. Papo reto. É tipo uma versão mais nova dela. Vou pra casa, dar uma de gostosão e dormir sozinho. Pô, ia ser se tivesse um easter egg do Wolverine nesse bar, velho. Custa $5. $5 pra um jornal que é de graça? Caralho, velho. Que assalto, meu irmão. O cara dando dinheiro pra essa viciada, mano. Ela vai só comprar mais droga. Ele acha que tá sendo um bom moço, mas tá só com a vida dela. A senhora tá linda, como sempre. Mano, essa chinesa até que é jeitosa, cara. Anda logo. Senão o preço da minha proteção vai subir. Quero pagamento total. Agora! O cara ficou só olhando ali, se acovardou, mano. Ele ia fazer o quê? Se jogar na frente da arma e morrer? Ué, mas pra que ele precisa morrer se jogando na frente da arma, velho? O cara vai ter um ataque cardíaco do nada? É. Joga na frente, pega a arma, dá um soco no bandido. Era só jogar bate-leite no bandido. Cara, ele ia ficar tão confuso, velho. A Marvel fez a pior famosa história do Homem-Aranha lá nos anos 2010. Onde mostra Norman Osborn doente trabalhando com a Gwen Stacy. Depois fizeram um retcon que era Ilusão do Mistério. Ah, bom. Pô, menos mal, velho. O que é isso? Ele queria virar o Hulk? Saudade quando o Venom era um vilão de respeito. Cara, mataram uma onda de transformar todos os vilões em anti-heróis, em malucos, que a sociedade é a vilã. Tá faltando um vilão, vilão mesmo, cara. Eu acho que o único vilão que tá se salvando é o Pinguim, mano. Ali o bicho é ruim mesmo, cara. Cara, o bagulho entra no bicho e simplesmente não aumenta o volume, cara, do cara. A dança da Wandinha, a dança. Agora, quem é que vai botar esse treco de volta no frasco, velho? Tem que saber desaparecer. Eu era muito bom nisso, mas você, seja ela quem for, é péssima. Cara, achando que o maluco tinha ficado doido mesmo. O cara é um gênio, velho. Cara, pior que essa nerd é jeitosa também, né, velho? Só que ela tem uma beleza meio exótica. Pô, essas mulheres estranhamente atraentes são as melhores, cara. Ultimamente tem sido, né? O seu gatinho lá em cima e fiquei preocupado dele cair. Ed. Ih, caralho, meu irmão. Mano, passou uma semana, velho. Que isso, mano? Como é que ela... Uma semana já tá com outro, velho. O cara na fossa, fudido, sem emprego. Porque a gente ia se casar e isso não faz tanto tempo assim. Exato. O cara faz merda. Quem se fude é ele. Pois é, muito injusto isso. E tem telefone a casa. É. Nossa, mano. O cara... Esse Ed Brock tá tenebroso. Cara, sério que ele conseguiu quebrar? Ah, mano. Pra mostrar que o cara tá em outro nível agora. Olha como é que o Venom deixou ele um super poderoso. É muito memes, velho. Mano, parece... parece que o corpo dele reage sozinho, mano. Por instinto, cara. Ele nem faz nada. O que faria se o Venom entrasse em você e lá ele, parcelado em 85 vezes. Mas se ele entrasse em mim, eu acho que ia tomar aqueles remédios, velho. De verme, pra você cagar ele. Oba! Pera aí, paizão. Aí não, velho. Esquenta primeiro. Cara, ela tá parecendo uma velha possuída por algum espírito maligno, velho. Pode dizer pra ela que é uma emergência? Comida. Cara, ele anda igual um maluco, velho. Ed, que isso? Está morto. Morto. Ué, mas tem que servir morto, cara. É restaurante japonês não, pô. Mano, cadê o segurança desse lugar, velho? Vou entrar na piscina. Que piscina, paizão? É um aquário. Tira a calça, pelo menos. Eu sou louco. Não, eu sou louco. Eu tô louco. Não, eu não tô louco.
Eu não tô louco! Fome! Eita! Cara, Briggs falou pouco. Cara, dá pra você abaixar a música um pouco, porque eu tô passando muito mal. E eu com isso? Tá, beleza. Eu vou abaixar sim, foi tá mal. E o Ed não percebeu o que aconteceu, velho. Oi, Ed. Quem é esse careca? O Ven não sabe o conceito de careca, velho. Caraca, isso tá maneiro, velho. Tipo uma moeba, velho. Cara, isso tá me lembrando muito aquele filme Upgrade, mano, que tem um irmão gêmeo do Tom Hardy. Só que em vez de uma moeba com vida, era tipo um chip com inteligência artificial, velho. A mão da Bronha. Ah, pô, achei que ele ia fazer tipo teias, velho. Clássico, né, velho? Só se vê no espelho. Imagina o inferno que é você querer dormir e ter uma voz na sua cabeça falando um monte de... Cara, o pior nem é isso, velho. O pior é, tipo, na hora que você for macetar. Se o Venom quiser se meter na brincadeira, velho. Imagina a Ed leva a mulher pra cama e o Venom também aproveita. Não, imagina se o Venom reveste o Ed, então quem vai estar comendo a mulher é o Venom, pô. O Ed vai estar macetando o simbionte. Ah, eu não queria falar não, mas até que eu tô gostando, hein? Mano, o cara todo quebrado, velho. Nojeira, velho. Imagina uma linguada do Venom na morena. Usa nem de pênis, velho. Esse balãozinho dá não, velho. Muito feio. Tem corpos espalhados por toda a cidade. Corpos. Mano, imagina a carnificina que foi, velho. Cheio de corpo espalhado pela cidade. Cara, tinha que ter um jogo do Venom, velho. Pula. Cagão. Cara, ele tem o Venom dentro dele que ele sabe que ajuda, pô, que salva ele. Não atirem! Atirem! Gente, se decidam. Olha o gritinho. O ruim dos anti-heróis é isso, velho. Os cara matam os malucos CLT, velho. Os caras trabalham em 15 empregos pra sustentar a família, 15 filhos. O que aconteceu? Ele tá dentro de mim. Lá ele. Não é seguro. Entra no carro, Ed. Atrás. Gostei dela. Obedece. O cara gosta de ser dominado? A sonora da ressonância é muito prejudicial pra ele. Então o som é a kryptonita dele? Nem. Oh! Mencionaram o Gold. Cheguei agora, tô muito charrado, mas vou assistir. Olhado. É charrado, velho. Qual que é o sentido dele sair de dentro do Ed, velho? Eu vou arrancar a sua língua com uma faca. E olha que ele tá sem o Venom, hein? E fez isso, velho. Grave com uma dessas criaturas nojentas enfiadas em mim até o talo. Lá ele. Onde está o Venom? Cara, pior que esse Venom aí é feio pra desgraça, meu irmão. Só se garante com seu amiguinho, né? É o que ela disse. Sua mãe nunca te deu carinho, né? Mandou isso tudo pra atirar nele, velho. Sério isso, cara? Que show da Xuxa é esse? Eu não devia ter saído da aula de karatê. Mas não importa se você vai me matar. Atira logo, mano. Muito maior do que eu. Cara, Venom gasosa, véi. Oi, Ed. Oi. Cara, esse rabo. Fica pra próxima. Ah, isso é tão machista. O que foi que realmente fez você mudar de ideia? Você. Foi você, Ed. Ah, mano. Que é essa, cara? Foi você, Ed. Você me mudou. Você e o seu discurso no jutsu. E olha que o Ed é um bosta, hein, mano? Um banana. Se eu fosse esse Venom aí, eu contava com meu pai logo, velho. Quer saber? Que se dane. Bora salvar o planeta. Meu Deus, aí o roteirista tava nem tentando mais, é que se... Se esse filme fosse mais 18, seria melhor. Pô, se fosse mais 18, ia ter cena do Venom comendo da namorada dele, velho. Tá rolando uma puta briga de computação gráfica, velho. Que f... Ele consegue arrancar o simbionte, velho. Ah, tá. Pega esse wallpaper. Ué, eles capricharam, hein, mano. Aí, ó, só printar, velho. Durou 5 segundos, velho. Olha aí, cara. Você é um nada. Tu é nada, porra. Mas isso não é gato, não. É um massacote. Mascote. O que eu disse? Massacote. E como é que é? Mascote. O que eu disse? Massacote. Como é que é? Mascote. O que eu disse? Ai, cara. Ah, mano, vai tomar no c... Cara, olha as que os caras fazem, mano. Nossa, a morte desse vilão foi muito memes, cara.
É, gente, nossa, o Venom morreu, cara. Nossa, gosminha preta. Pô, isso, que pena. Nossa, fizeram o Venom 2 sem ele. Só o Ed Brock. O que os caras falam é filme do Venom. E não tem nenhuma Homem-Aranha, pô. Não tem a aranha branca no peito. Aparece o Andrew Garfield. Justamente porque é do Venom. E o Venom é de... nasceu em quais histórias, velho? Ele saiu da sua por acaso? Olha só ela. Nem faz ideia que vai voltar pra gente. Acho que não. O quê? O que você disse? Não vou contar pro Dan. Ed, tem alguma coisa que queira me contar? Não. Cara, ela não quer contar pro namorado que traiu ele, velho. Não desista dela. Ah, mano. Nenhum dos dois. Nunca. Como é que ele sabe, velho? Você não pode simplesmente sair por aí comendo qualquer um que te dê na telha. Não posso? Não. Parece que tá falando com algum amigo dele que é do Vale, mano. Tocar, ferir, machucar e possivelmente, muito possivelmente, comer pessoas muito, muito ruins. Mas nunca, nunca pessoas boas. Fechou? Mano, o cara sai andando no meio da rua falando sozinho. O cara faz um filme do Venom sem o Homem-Aranha, sendo que o Venom só existe por conta dele. Exato, mano. É que nem fazer um Coringa, um filme do Coringa sem mencionar o Bruce Wayne. Nós somos Venom. Mano, ele casualmente comeu a cabeça de um cara e sumiu, né, o corpo. Nossa, é uma bicicleta. Não, é um liquidificador. Pois parece bicicleta. É claro que é uma bicicleta, Chaves. Eu me refiro a uma frase muito bonita que eu vi na televisão. Ah, já sei. Não contavam com minha astúcia. Nossa. Senhora, véio. Cara, o Woody Harrelson pra esse papel é muito nada a ver, velho. Botaram ele aí só porque ele fez um filme, cara, onde ele é um biruta assassino maluco. Vai ser uma carnificina. Continua a gritar desse jeito, sabe o que eu te faço? O quê? Que é isso? Vai me fazer uma serenata? Te agarro pela cabeça assim no pescoço, te dou um golpe assim com toda a minha força e te jorge! Te jorge. Rapaziada, passando rapidinho só para lembrar vocês de visitar o cinefy.gg/elegas, onde fica armazenado todos os VODs, todas as lives que acontecem lá na Twitch, ficam lá completas, sem corte, sem alteração nenhuma. Então, pode conferir lá, o link tá na descrição e no comentário fixado.